Fala aí, galerinha, beleza? Quem fala aqui é o Guto para mais um vídeo pra vocês. E desta vez, como vocês puderam ter visto no nome do vídeo, é isso mesmo, hoje aqui é um vídeo um pouco mais diferente, né? Que é sobre o novo Xbox, né? Que é o Xbox One, que foi anunciado e confirmado, né? Ontem, no dia 21 de maio, né? Teve uma live aí ao vivo aí a partir das duas até as... Começou às 2 horas, né? Eu não pude perder, né? Começou às 2 e terminou, acho que foi 3h15, né? Eu vi até metade dessa live, eu... Pude ver um pouco aí sobre a conferência do novo Xbox, que vai se chamar Xbox One. E nesse vídeo aqui eu vou estar falando um pouco aí sobre o console, o que que eles falaram lá, né? E também algumas opiniões minhas bem rapidinhas mesmo. Não vou tentar prolongar tanto este vídeo, beleza? Como eu disse, o console foi anunciado e confirmado ontem, né? Terça-feira, no dia 21 de maio, que o console vai ser lançado no final deste ano, né? E o nome vai ser Xbox One. Vai ser lançado no final do ano, como eu disse, e a Microsoft aproveitou para mostrar como é que vai ser o console, né? O novo visual, como vocês puderam ter visto aí no começo do vídeo, é um pequeno trailer lá onde mostra um pouco o visual do console, né? Ele tá bem estiloso mesmo, né? Com quadrado com as listas pretas e o controle quase igual ao do Xbox, né? 360 com um novo designer muito mais show e bem mais bonito, né? Vocês podem ver como é que tava o console aí, né? O tamanho e tal. E também vai ter o novo Kinect, né? Que também vai ter comandos de voz, né? Bem melhor que o anterior. E também vai ter resolução até de 1080p, né? Nesse novo Xbox, que é o Xbox One, né? E sobre o console, o menu, né? Vai ter novos entretenimentos no menu do console, como TV. Vai ter como você ter a interatividade com TV no menu do Xbox, né? O novo menu do Xbox vai ter mais. Como é que fala? A cabeça vai ser mais interativo, né? Isso aí mesmo. O menu do novo Xbox vai ser mais interativo, né? Com mais coisas e mais conteúdos também. Então isso já é bem legal também, né? E sobre os jogos, né? Que é o mais importante aí no novo Xbox, né? Vai ser lançado aí novos jogos exclusivos. Entre eles vai ser 15 jogos exclusivos, se eu não me engano, e 8 vai ser novas franquias, né? Que a Microsoft prometeu aí no na confer... não é conferência, prometeu aí no É, na conferência, nossa senhora, eu tô baralhando tudo aqui. É porque eu tô meio com as coisas meio na cabeça e meio anotado aqui. Mas eu acho que é isso, né? Agora, voltando a falar sobre o console aí, né? O controle também, que eu não falei sobre o novo Xbox, no Xbox One. O controle tá bem amplo, bem bonito mesmo, com bastante estabilidade. Ao ponto do 360, né? Do Xbox 360 aqui, ó. Tá até na minha mão, tava jogando aqui agora há pouco aí, né? A tela tá aqui logo atrás da câmera, né? Tava jogando aqui bem legal. Nem sei como é que vai ser quando lançar o novo Xbox e tô só na expectativa mesmo até eu pegar o console, né? E muitos outros. Como eu tava dizendo sobre os jogos exclusivos, vai estar vindo 15 novos jogos exclusivos, né? 8 entre novas franquias novas e muitas outras coisas, né? Que mais que eu tava vendo? Pessoal, eu acho que eu saiba, né? Que eu estou sabendo até agora, de momento, sobre o novo Xbox aí, né? Que é o Xbox One. É isso, né? Agora eu vou estar mudando o assunto e falar um pouco as minhas opiniões sobre o novo Xbox. O Xbox One. Bom, pessoal, o novo Xbox One, o que eu tô esperando dele mais é os gráficos. Cara, eu tô muito louco pra ver os gráficos assim, ó, na minha frente, entendeu? Eu já vi como é que tá mais ou menos, né? Eu olhei e, cara, mano, você olha, você fala que é de verdade, cara. Só que eu tenho um porém, você tá jogando, é uma coisa de verdade, só que sempre tem uma coisa meio falsa, bem no fundo tá meio falsa. Apesar que é jogo, né? E jogo é ficção, entendeu? Mas tá muito real, os gráficos tá muito bonito. E eu tô até imaginando como é que vai ser os jogos da EA, né? A EA também disse que ia mostrar o novo motor gráfico dos jogos dela, né? Como a EA é a produtora que faz os melhores jogos com os melhores gráficos, já é da gente esperar aí dos gráficos da EA, né? Esses jogos aí, cara, com um motor gráfico muito bom. Eu vi um jogo de futebol, mano, a cara do cara é igual de verdade. É igual de verdade. Eu vi a água lá acima, na água do jogo. Tá tão real que parece estar tá mais real que de verdade, né? Mas nem tanto, aí que eu já tô até exagerando, né? Mas tá muito, muito bom mesmo. Eu tô esperando muito dos gráficos, né? Eu tô esperando muito o console. Aí você já deve estar tá se perguntando aí agora. E você, vai pegar o console já no lançamento? Ou eu vou estar tá pegando... Você deve estar tá me perguntando, aliás, né? Se eu vou estar tá comprando o console no lançamento ou depois. Bom, galera, eu não vou estar tá comprando o console no lançamento. Porém, o console vai ser bem caro mesmo. Como ele vai lançar no final desse ano... Provavelmente eu acho que eu vou estar tá comprando ele no começo do ano que vem, né? Às vezes abaixa um pouco o preço, porque o console não vai ser barato, hein, mano? Vai ser de 2.500 a 3 mil reais, mais ou menos, no mínimo, eu acho, né? Então vai ser bem caro mesmo, porque não tem só o novo Xbox, como o PS4 também, que eu também tô querendo ver com os consoles, porque
Eu não sei se eu compro os dois, ou se eu compro um primeiro, depois o outro. Eu acho que eu vou comprar um primeiro, depois o outro. Nessa questão de eu comprar um ou só um ou outro, cara, eu acho que eu vou estar comprando os dois mesmo, mesmo que demore um pouquinho, mas eu acho que eu vou estar pegando os dois novos consoles aí, que é essa nova geração que vai estar entrando aí, né? Então, galera, como eu não sei muito sobre o novo Xbox aí, sobre o novo PS4, né? Que esse vídeo nem é sobre PS4, né? Se vocês quiserem também que eu traga um vídeo falando as minhas opiniões sobre o PS4, é só vocês deixarem aí no comentário que eu vou estar vendo e possível estar trazendo, né? Bom, pessoal, acho que era isso, como eu disse, né? Eu não estou muito ciente do novo Xbox, o que que ele vai ter, os detalhes, né? Pra eu poder falar as minhas opiniões, porque eu não sei muita coisa, né? Isso que eu falei é apenas o que eu sei, né? Mas vamos esperar mais para ver novas coisas sobre o console, o que que vai vir aí, o que que a Microsoft vai trazer de novo pra gente, falar sobre os jogos, sobre o console, tudo o que envolve aí eu vou estar vendo aí, vamos ver como é que vai ser o console e quem sabe eu trago outro vídeo falando mais um pouco sobre o novo Xbox e também o novo PS4, tá? Então, pessoal, esse vídeo foi um vídeo bem rapidinho aí, né? Bem rapidinho mesmo. Era só me estar falando aí sobre o novo Xbox, né? Que ontem, terça-feira, dia 21 de maio, dia 21 de maio teve uma live aí ao vivo, né, da conferência aí da Microsoft do novo Xbox, né? Para quem não viu, né, já deve estar sabendo agora que eu estou avisando, né? Então eu estou trazendo esse vídeo para vocês puderem estar mais cientes aí do novo Xbox. E outra coisa, pessoal, é também sobre os jogos, né? O Forza 5 também vai estar lançando junto com o lançamento do novo videogame, né, do novo Xbox, o Forza 5, gráfico, porra, vai estar muito bom mesmo, bem real mesmo. Olhar aquilo, cara, tá praticamente de verdade, mano. Só como eu disse, né? Só não é de verdade porque você vê uma coisa sempre meio falsa ali, mas é porque o jogo é meio ficção também, né? Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar e falar para vocês neste vídeo. Lembrando que agora no final vocês vão conferir aí um trailer sobre o novo Forza, né? O Forza 5, que vai estar lançando junto com o novo Xbox, e também sobre o novo Call of Duty Ghost, né? Que também a Activision veio falar sobre o novo Call of Duty Ghost, né? Na conferência, né, sobre o novo Call of Duty Ghost. Como não sei muito sobre o jogo, vocês conferem o trailer aí no final e até a próxima, pessoal. Vocês vão ver aí agora um trailer, né, sobre o novo Forza, né, Forza 5, o Call of Duty Ghost e novamente o trailer do Xbox, nossa, cara, Xbox Ghost, beleza? Então confere esse trailer aí. Então, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de comentar. De se inscrever, né? Dar um like mais favorito para me ajudar na avaliação e divulgação do canal. Qualquer coisa, comenta, né? E desculpe qualquer coisa, né? Se esse vídeo eu falei meio rápido, né? Porque quando é vídeo assim, frente a frente à câmera, eu fico assim. Sei lá, eu não fico muito bem preparado, porque eu não sou muito acostumado. Mas estou me acostumando com isso. Então, até a próxima, pessoal. Valeu, falou e fui. Confere aí. There are those who wear masks to hide. And those who wear masks to show us what they stand for. To inspire. To unite. To defy. To strike fear in the hearts of their enemies. Thank you.
There are those who wear masks to protect themselves. And there are those who wear masks to protect us all. See Call of Duty Ghosts live on the May 21st Xbox reveal.